Fala aí, guerreiros e guerreiras, estou aqui para mais um vídeo com vocês. Mano, faz tempo que eu não trago vídeo para esse canal, né? Mas agora estamos voltando com tudo. Mano, a nossa próxima meta aqui no canal é chegar a 1000 inscritos, beleza? Então, como vocês sabem, a gente tá na época de festa junina. Até já tá passando um pouco, né? Por causa que, tipo, eu tô gravando esse vídeo um pouco depois aí do dia 12 da festa junina lá, né, mano? Mas não tem problema, o que eu vou estar ensinando vocês a desenhar hoje é uma fogueira, beleza? É uma fogueira super fácil de desenhar da festa junina aí, e eu acho que vocês vão curtir muito desenhar essa fogueira, então vem comigo. Bom, basicamente para você desenhar essa fogueira, a primeira coisa que você tem que fazer é fazer aqui o fogo, beleza? Então você vai fazer aqui, ó, o formato do fogo. É só você seguir o que eu tô fazendo que vai dar certo, beleza? Então fica tranquilo aí que vai dar certo. Então beleza, a gente faz essa parte aqui assim, desse jeito. Ó, dessa maneira aqui, ó. Isso daqui vai ser o fogo, beleza? É claro que agora a gente vai colocar mais detalhes, mas é assim que vai começar o nosso fogo. Tá, aí depois que você já fez essa parte aqui, né, que eu acabei de fazer, você vai fazer o seguinte, você vai pegar e vai fazer a mesma coisa só que dentro. Dessa maneira aqui, ó, contornando por dentro. Desse jeito aqui, galera. Ó, então beleza. Já temos um fogo aqui, já tá aparecendo com fogo, mas a gente quer que fique mais bonito, né? Então, para dar um detalhe a mais no nosso fogo, a gente pode pegar e fazer aqui, ó, alguns, tipo como se fossem uns fogos saindo assim, ó. Ó, como se fossem uns foguinhos saindo daqui assim. Que aí vai deixar a nossa fogueira mais bonita, beleza? Então beleza, depois que a gente já fez a parte do fogo, a gente vai chegar na parte da lenha, né? E a parte da lenha é super fácil, galera. A parte da lenha é super fácil. Você vai aqui, ó, puxar uma lenha aqui, ó, dessa maneira, puxar uma reta. E aí você faz um círculo aqui, ó. Você faz um círculo na ponta da lenha, beleza? Aí você pega e junta lá com outro tracinho, beleza? Então vai ficar assim a primeira lenha. Você vai ter que fazer várias dessas pra ficar da hora, beleza? Nossa, tô falando muito beleza nesse vídeo, né? Mas, ok, vamos lá. Ó, aí você pega aqui, faz outra daquele jeito lá, colocando o círculo. Aí você pega aqui, faz outra. Aí você pega aqui e faz outra. Aí você pode ir colocando quantas lenhas você quiser, tá ligado? Pra ficar mais da hora aí. Então beleza, depois que você já colocou as lenhas, a sua fogueira já tá praticamente pronta, galera. Sua fogueira já tá praticamente pronta. Essa daqui é a fogueira do arraial. Então, espero que vocês tenham curtido desenhar essa fogueira aí. Se você ainda não for inscrito no canal e tá assistindo o vídeo até agora, o que você tá esperando? Se inscreve no canal aí, por causa que, mano, aqui tem vídeo toda semana de desenho pra você. E você vai aprender a desenhar muitas coisas se você tiver inscrito. Você é muito bem-vindo ou bem-vinda a fazer parte da nossa família dos desenhos, beleza? E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Só não se esqueça, Jesus te ama e até o próximo vídeo.